A altura agora para receber por esta escadaria aquela que é uma menina linda, uma mãe maravilhosa, duas crianças extraordinárias e muito talentosa. Ela canta, ela dança, ela representa, ela até desce escadas como ninguém. Vamos ver na Praça da Alegria o produtor de espetáculo, Paulo Sousa Costa, e também Luciana Abreu! Aladino, Aladino. Primeiras senhoras, pode ser, Paulo. Bom dia, querida Luciana. Linda, elegante. Olá, Paulo. Bem-vindos à Praça da Alegria. Vamos sentar, vamos sentar. Que linda que estás, que estás. Deixa-me dar-te os parabéns, Luciana, que tem-te visto em grandes performances. Primeiro foi lá na tua cara no Mestre Estranha, que fizeste absolutamente números maravilhosos. Tu e o Ricardo Soler. E agora estás muito divertida lá no Vale Tudo, não estás? Estou a muito. Adorar. Um grande abraço ao Manzarra. Bem, vamos falar de espetáculos. Vamos embora. Vamos falar deste Aladino que, depois de um grande êxito na grande cidade do Porto, para onde mando um grande beijinho, vem para Lisboa. Primeiro que tudo, Luciana, como é que viveste este sucesso, o Aladino? Intensamente. Tivemos a sorte de esgotar muitas salas e as pessoas gostaram muito. Tivemos muitos pedidos através da internet também para vir com o Aladino para Lisboa. E estamos ansiosos, já estamos na fase em que pensamos nunca mais chega o dia para pisar o gelo novamente. E foi uma experiência magnífica, porque aprendi a patinar, não é? Pois, tu não sabias patinar? Não, não sabia. Este foi ainda esse... dei umas boas quedas. Deste? Dei, mas felizmente que está tudo intacto. Está tudo intacto. Tudo intacto. Os ossinhos estão cá. As tuas meninas estão boas? Muito boas, João. Obrigada, obrigada. Para ela. Amo as minhas filhinhas. Paulo, enquanto produtor deste espetáculo, o que é que as pessoas, como é que foi a reação deste grande sucesso no Porto? Aliás, foi um sucesso? Sim, de facto, foi um fenómeno, não é? Para além de sucesso, foi um fenómeno para nós, porque nós sabíamos que estávamos a apostar num projeto ganhador, mas não tínhamos ideia que íamos esgotar tantas e tantas sessões. Tivemos que abrir sessões extras e ficámos até ao último dia com pessoas a pedir para abrirmos mais sessões, mas já não tínhamos como. E para nós é muito bom, não só enquanto produtor, mas também enquanto ver este elenco a brilhar e a ter sucesso numa altura em que o país está aparentemente e não só. Deste elenco de que fez parte também a nossa Sónia Araújo. Onde a Sónia. Exatamente. Um beijinho, Sónia. Muito grande. Que ela não veio para Lisboa fazer o espetáculo. Está feito o convite. A questão agora da Sónia é que, com estas alterações, ela ao sábado, que era um dia forte para nós também, ela tem programa no Porto, portanto, pois. Está mais difícil. Mas estou a tentar convencê-la para vir só ao domingo. Estamos a ver algumas fotos do espetáculo. Que história é que conta o Aladino, Luciana? Bom, sem revelar muitos segredos, não é? Para as pessoas depois ficarem com a fita. É uma linda história de amor, não é? Onde a princesa acaba por casar por amor e não por dinheiro, no fundo, como quer o sultão. Não é? Ele quer um príncipe à altura, riqueza, e a Jasmine vive, no fundo, triste porque não pode fazer aquilo que ela mais quer. Tu és a princesa. Sim. Claro, com esse olhar só podias ser a princesa. Temos aí algumas imagens. Podemos ver, Paulo? Vamos então ver as imagens para trabalhar o apetite. Vai estar em cena no Coliseu dos Recreios de 10 a 22 de Abril. Marque já o seu bilhete. Vamos ver. Querem que vos conte ou não?
cantas realmente muito bem, Luciana. Muito bem, muito bem. Bem, agora estamos aqui com uma dificuldade, Paulo e Luciana. Não há Aladino. Uma dificuldade, um desafio, não é? Porque, na verdade, nós fazemos muito isto. Como fomos para o Porto, quisemos trabalhar com pessoas do Porto e agora aqui queremos também estamos à procura de um novo Aladino. E acho que também é uma forma de comunicar melhor este projeto, que é andamos à procura do Aladino para estar ao lado da princesa Jasmine, neste caso, a Luciana Abreu. Quem é que não quer estar ao lado da Luciana Abreu em cima de um palco? Qual é, o que é preciso ter para se candidatar para o Aladino? Tu és um bom candidato. Vão aparecer muitos Aladinos com 10 aninhos. Mas o Aladino tem que ter até que idade? Pode ter até 30 anos, tem que aparentar 20. Até agora, tudo hoje bem, em dia, posso aparecer. No caso, está tem que saber cantar, não é? Tem que saber cantar, também estás no perfil, portanto estamos quase não, lá. Isso não. E tem que saber patinar. Patinar é importante porque é óbvio que isto é feito no gelo e precisamos de alguém que patine, não é? Luciana, está tudo já. O nosso Pedro Miguel já quer também concorrer. Sim. Tem calma, Pedro, já dizemos a forma como é que diz que é. O que é que os candidatos têm que fazer para se candidatar, para serem candidatos a este Aladino e contracenar com a grande Luciana Abreu? Nós temos uma página de Facebook que é Aladino, o musical no gelo. É só deixar lá o contacto dele, neste caso, está a passar, do Aladino. Mas também estamos à procura de uma odalisca, que no caso é a odalisca confidente da Jasmine. Também estamos à procura desse elemento. E também tem que saber patinar, não precisa saber cantar. O que é que tu mais gostas deste espetáculo, Luciana? É o facto de cantares, patinares, representares? É o carinho que o público me dá, João. Ver as pessoas a vibrar com a nossa atuação. Principalmente as crianças, quando temos sessões para as escolas durante as semanas, eles interagem imenso connosco, vivem muito e esse é o meu maior presente. Porque continuas a gostar muito de trabalhar para as crianças. Sim, sim. E conseguimos descobrir um forte elenco também no Norte, na altura no casting que fizemos, grandes talentos que vão estar connosco aqui em Lisboa e... Tudo é bom no Aladino. João, a começar por este senhor que me convidou. Por este senhor. Por este senhor. Paulo Sousa Costa. É verdade que a violência. Esta é a minha dama violência. Quantos atores e artistas e cantores vão estar em cena no Coliseu, Paulo? Temos 17 pessoas em palco, o que é aparentemente uma loucura. Mas foi mais um desafio que também nós quisemos fazer, que era ter muita gente em palco, porque precisamos de espetáculos bons, grandes, grandiosos e apostámos nisso e conseguimos. Temos e precisamos sobretudo de colorir a vida dos portugueses, não é? Que andamos com um período um bocado cinzento. E na verdade é isto que a Luciana há pouco dizia, quando perguntavas afinal que história é esta, é uma história de amor e as pessoas também precisam de histórias de amor nesta altura. É um amor impossível, aparentemente, mas o gênio que saiu da lâmpada mais cedo vai fazer ali vai dar uma ajudinha a este casal maravilha. Então, antes de te pedir para cantares, Luciana, queres deixar aqui o desafio aos futuros aladinos e as odaliscas, não é? Que querem juntar-se a vocês num grande elenco para um espetáculo que vai acontecer no Coliseu dos Recreios em Lisboa de 10 a 22 de Abril. Sim, peço que se inscrevam, porque quero muito conhecer-vos e poder trabalhar ao lado de um grande talento, que é o que eu mais gosto. Muito bem, então agora, Paulo, as pessoas podem já... Sim, sim. Deixa-me só fazer uma referência que é importante porque às vezes nós temos muito essa mania, depois vou ver. Pois neste é. Caso, e tu sabes disso também, estás no meio do teatro muitas vezes, o depois vou ver aqui vai acontecer muito rápido, porque ainda que pareça que é de 10 a 22, que o é, mas 10 é para as escolas, portanto, à semana é para as escolas, para o público em geral são só dois fins de semana. Portanto, são só dois fins de semana. Portanto, quem quiser ver tem mesmo que... E quais vão ser os horários das sessões? Para as escolas, para quem temos preços inclusive especiais, porque é o normal para grupos, é às 11 da manhã, durante a semana, depois ao sábado, sexta-feira à noite, sábado à noite, sábado às 16 e domingo de manhã às 11. Portanto, resumindo e concluindo, marque já os seus bilhetes, não deixe que depois esgote, e se quiser participar no espetáculo, já temos dois candidatos. Para Aladino, o nosso realizador, Pedro Miguel, para Odalisca, a nossa anotadora, Acila. Portanto, não sei se eles não ganham. E agora, se eu esfregar esta lâmpada, o copo, será que o Aladino me dá o prazer e o privilégio de ter a Luciana a cantar? Ouvi dizer que sim. Oh, é? Obrigada. Então vá, vou esfregar e aplaudir muito o Paulo Sousa Costa e Luciana Abreu. Luciana, vai para o palco, não está inclinado. Beijinhos, querida. Obrigada. Música! Oh, Paulo, vou falar. Muito bem. Eu ouvi um som que vinha do céu, sem saber quem me chamava.
foi quando vi a lua a sorrir, dizendo que alguém me amava. Eu fiquei feliz com esta mensagem, sorri para aquela miragem. Fiquei feliz. Quem me respondeu foram as estrelas que se juntaram em forma de gente. Era um homem num casaco azul de penas, escondido num sentimento ardente. Eu fiquei feliz com esta imagem e sorri de volta para aquela miragem. Quis saber quem me procurava, quis amar quem me amava. Fiquei feliz, fiquei feliz. Pedi à lua que eu trouxesse até mim. Queria que ele soubesse quanto tenho esperado. De um doce sonho azul. Só quero casar por amor. Ninguém me pode obrigar. Meu pai vai ter que aceitar. Vou conseguir, vou ser feliz. Que eu estou. Muito obrigado, muito Luciana Abreu. Ajude, minha querida. Muito obrigado. Obrigada. Oh, portanto, não se esqueça, vá já ao Coliseu, compre já os bilhetes de 10 a 22 de Abril e, se quiser fazer parte deste elenco, vá à página do Facebook do Aladino e inscreva-se para o casting. Está bom? Luciana, um grande beijinho. Até foi um breve. Gosto ter-te aqui. És linda. Quero tê-lo lá. Ah, está bem. Vou ver. Tá bem, vou ver com vocês. Até vou muito patinar obrigada. Contigo. Entretanto, fazemos uma pausa e voltamos já a seguir com António Calvário. Até já. Beijinhos.